Galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Luar, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Survival Craft. E galera, infelizmente eu tava com memória cheia e não deu pra eu falar tchau. Eu acabei de... Eu tinha encerrado o vídeo agora, eu tive que apagar uns negócios. Mas bom, agora eu tô com memória boa. Mas agora eu vou tentar fazer um vídeo maior. Aquele vídeo deu uns 25 minutos. Tipo, acabou aquele vídeo e falei, nossa, o que aconteceu? Aí eu vi que aconteceu aquilo. Então, eu decidi gravar a parte 2. Infelizmente, eu não sabia que ia parar aquela hora. Mas, o que eu posso estar tá fazendo agora é uma parte 2, né, galera? Bom, quando acontece isso, salvar do nada. Não sei por que ia salvar isso, né? Mas, de boas. Ai, ainda bem que eu consegui. Que eu consegui tirar mais vídeo pra fazer essa parte 2. Porque eu tô muito ansioso pra pegar esse diamante. Aranha! Vai me matar no coração, não! Por favor! Episódio anterior, quase morri. Apareceu um Enderman. Eu fui tentar matar ele desapareceu. Depois apareceu na minha frente, nunca mais o vi. Inclusive, não faz muito tempo que eu parei ali o vídeo. Isso mesmo, morre. Morre, que você não é de Deus. Eu vou iluminar isso daqui. Porque já é Elvis, né? Acabada 14. Ferro, tem bastante ferro aqui. Eu acho que eu vou sair com um pack. Quatro tochas. Ai, para disso, aranha. Eu tenho um mau cagaço. Quando eu tô minerando e vem um mob. Eu queria que mineração do Minecraft fosse quietinha. Ou que o Minecraft fosse normal. Não dá. Um, dois, três, quatro. Dessa praça três. Qualquer coisa, eu coloco flash. Não tem como. Eu não vou colocar madeira. Não vai ser tocha. Não vai ser tocha. Carne podre. Não vai. Ou se eu acho que não vai também. Mas já esquentou as barras de ferro. Agora é só fazer a picareta de ferro. Ai, ai. Ai, que diamante lindo, galerinha. Só dois. Zoeira, galera, é três, quatro, não, cinco, seis diamantinhos, que delícia, camada 12, se eu cavar e volta, vai que tem mais. Pode queimar a pedra. Pedra tem infinito no mundo. Se acabar todas as pedras, faço gerador do mesmo jeito. Ou seja, infinita a pedra mesmo. Se acabar, pode fazer mais. Agora eu vou pegar essa fornalha. E vou meter o pé daqui. Não ouvi isso que eu acabei de ouvir, né? Se eu ouvi isso, eu estou morto. Se eu ouvi aquilo, eu estou morto. Se eu ouvi aquilo, eu estou morto. Não é um Enderman, não. Por favor. Amém. Eu não quero morrer pro Enderman. Eu tô com muito medo, galera. Porque não foi.
Por que não seria um vídeo Family Friends? Por que eu não posso tirar os Mob, Mojang? Queria que o Minecraft fosse realista, não tivesse um Mob. Não faz sentido, zoei. Mas Mojang, uma pergunta. Por que a Mojang me deixar, tipo, ah, não quero tirar, eu não quero ter nenhum animal, tipo ovelha, criatura, essas coisas. E nem essas coisas aí. Só queria que fosse normal. Seria legal, né? Acho que eu fiz uns itens a mais. Que eu mal usei os meus direitos. Só tenho dois slots agora. Imagem proibida em mais de 1 milhão de países. O que o Wonderman tá na mão? Sai, balde de mapa. Não. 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 Ah, não, ele morre. Ah, como mesmo. Cadê? Morre, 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 senão de Deus. Obrigado. Eu vou morrer, eu vou morrer. Eu tô com medo. Maninha do céu, me ajude. Tem um Enderman ali. E eu estou cagaço. Meu Deus, meu Senhor, me ajuda, por favor. Acabou de começar o vídeo e já tô quase morrendo. Ai, não, Tocha, você tá aqui. Redstone, slime, eu te amo, menino. Ainda bem que você não faz nada. Não faz nada, mas empurra esse bicho. Não aconteceu nada, senhor. Creeper, quase morri. Se eu morresse ali, já é. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de zoeira. Se eu morri para aquele Creeper, já era. Eu tô tentando nem morrer aqui na série. Se eu morrer para um Creeper, se morrer para um Creeper, é chatito. Vamos cavar pra cima? Depois que a pessoa fala cava pra baixo, todo mundo fala, não, cava pra cima. Agora você tá cavando pra cima, né? Outro dia você tá falando que só cava pra baixo, outro dia você tá cavando pra cima. Nossa, sensibilidade tá ruim. Configurações. Controle, sensibilidade do jogo. Acho que é da interface. Ai, melhor. Melhor. Nossa, galera. Não foca. Isso daqui não foca. Colocou, meu Deus, vai demorar pra chegar lá. Que chatinho. Vamos logo, tô com medo. Ah, bem, estamos chegando. Agora é só não morrer. Eu acho que nós não tá chegando. Só acho.
Ah, tá, você. Vai dormir, por favor. Onde nós está? Muito longe de casa. Bom, é só virar aqui. Estamos bem. Estamos nada. Eu vou ter que dormir agora. Eu não tá nada bem. Meu coração tá muito fraco. Ele tomou bastante susto. Não! Dorme, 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 dorme. Por favor, dorme. Odeio chuva, odeio chuva, odeio chuva, odeio chuva. Ela é tipo uma noite. Só que às vezes fica escuro, às vezes fica claro. Odeio chuva. Bom, galera, ela está chegando em casa, graças a Deus. Eu estou vendo o pântano perto de casa, mas não a casa. Eu lembro que depois dessa floresta aqui é a nossa casa. Eu acho. Achei um poço. Ali, nossa casa. Nossa, e a casa nem tá pronta ainda, galera. Falta fazer um telhadozinho. Eu não vou deixar preguiçoso aquilo ali, não. Vou deixar um telhadinho bonitinho. Só que é onde eu não vou fazer, que eu quero focar em outras coisas. Meu Deus. A plantação nem tá pronta ainda. Sai por muita coisa. Eu saio, acho que uns 40 minutos. Ai, ai. Vamos guardar tudo aqui da mineração. Deixa eu ficar com reserva de tudo. Guarda, guarda e guarda. Careta de ferro, guarda. Eu vou continuar com os bifes.